Olha só essa imagem. Esse homem que você vai ver no meio da rua teve um surto e promoveu uma quebradeira em um motel. O caso foi registrado na cidade de Ipatinga, no Vale do Aço. Eu vou deixar para Gisele Ferreira contar os detalhes. Pois é, Saulo, este homem deu muito trabalho ontem aqui para a Polícia Militar, viu? De acordo com a ocorrência da PM, o suspeito passou 2 dias hospedado em um motel e depois que uma mulher que estava com ele deixou o local, o homem quebrou a televisão do quarto e saiu de lá com uma garrafa de vinho ameaçando os funcionários deste estabelecimento. E ainda de acordo com a polícia, o gerente tentou inclusive acalmá-lo, mas não teve jeito. Ele correu para a rua e provocou ali grande engarrafamento na avenida e no meio dos carros e deu socos nos vidros dos veículos até que a PM foi chamada ao local para conter este homem e foi necessário utilizar o taser, que é a arma de choque utilizada pela PM para poder conter este homem, que depois ele foi levado para a unidade de pronto atendimento e também depois de liberado, foi levado para a delegacia de polícia civil. Muito trabalho que este homem deu aqui na tarde de ontem em Ipatinga, Saulo. Você viu que imagem? A polícia teve que usar, né? A arma que dispara impulsos elétricos para o taser, né? Para que dominasse aí esse rapaz, para que ele mantesse a calma, né? Agora vai saber por que aconteceu isso também. Mas a polícia está atenta no caso, a polícia está investigando. Provavelmente o rapaz até já está em casa, né? Até já está em casa. Que tudo fique esclarecido, que a ordem e a paz voltem ao normal.